Réu acusado de feminicídio vai participar do júri por videoconferência. A decisão é do presidente do Superior Tribunal de Justiça, ministro Humberto Martins. A Defensoria Pública de Mato Grosso impetrou habeas corpus buscando garantir que um réu acusado de feminicídio pudesse comparecer presencialmente à sessão do Tribunal do Júri, com a alegação de que a exclusão física dele perante os jurados violaria o direito fundamental à plenitude de defesa. O homem foi preso preventivamente após supostamente ter matado a esposa com 3 golpes na cabeça, utilizando uma tábua de cortar carne. Ele foi pronunciado pelo crime de feminicídio triplamente qualificado por motivo torpe, emprego de meio cruel e de recurso que dificultou a defesa da vítima. O juízo de primeiro grau determinou que a sessão do júri seja realizada no formato híbrido, com atos presenciais e virtuais, por motivo de segurança sanitária, devido à pandemia da Covid-19. A Defensoria Pública impetrou habeas corpus no Tribunal de Segunda Instância e, após a liminar ser negada, recorreu ao STJ. Ao analisar o caso, o ministro Humberto Martins afirmou não ter verificado qualquer ilegalidade que justificasse superar o entendimento de que não cabe habeas corpus contra indeferimento de liminar em outra instância. Ele ressaltou ainda que a matéria não pode ser apreciada pelo STJ, porque não foi examinada pelo tribunal de origem. O presidente da corte manteve, assim, a sessão do tribunal do júri com a participação do réu por videoconferência.